pro Corinthians, porque corintiano, atenção! Fábio Carille de volta pra 2019? Será que assina na segunda-feira? Quem vai falar sobre esse assunto pra gente é você, um Caparica, direto do centro de treinamento. Diga, Caparica! Tudo bom, Ivan? Um abraço para você, um abraço para todo mundo ligado no Globo Esporte. Exatamente, a tendência é que Fábio Carille seja realmente o técnico do Corinthians para a temporada 2019. Tem apenas alguns problemas a serem resolvidos. Um deles, a multa rescisória que ele tem com a equipe da Arábia Saudita, o Al-Wehda, no valor de R$2.700.000. O Corinthians quer que o Carille negocie com os árabes. O Carille quer, claro, que o Corinthians pague uma parte dessa multa rescisória. Outro problema é o ministro do Esporte da Arábia Saudita, o Turki Al-Sheikh. Ele não está neste momento no país árabe, está nos Estados Unidos cuidando de problemas de saúde, e ele é o homem que resolve tudo. Caso o Corinthians consiga resolver todos esses problemas, aí sim o Fábio Carille pode ser anunciado como novo técnico na próxima segunda. Campeão paulista, agora luta por uma vaga na Copa Sul-Americana. Final da Copa do Brasil contra o Cruzeiro foi eleita a mais difícil da competição. O Cássio fez incrível intervenção mais uma vez. Por isso, recebeu essa placa da CBF. Uma bola rápida ali, eu acabei no reflexo e consegui fazer uma defesa importante ali. Foi um fim de ano. Que diferença do ano passado. O Corinthians, heptacampeão do Brasil, levanta a taça. Um aprendizado muito grande para a gente voltar o ano que vem, voltar melhor, voltar cada vez nessa busca dessa evolução, para que a gente possa estar sempre bem, e quem sabe no final do ano aqui, que vem, esteja todo mundo aqui de novo. Os jogadores vão entrar de férias na semana que vem. Antes disso, tem o último jogo do Brasileirão contra o Grêmio em Porto Alegre. O clube ainda quer uma vaga na Sul-Americana do ano que vem. É o que nós podemos disputar, né? Fazer um grande jogo lá, buscar uma vitória. Então é tentar dar o melhor, terminar bem, eu acho que o mínimo que a gente pode fazer.